what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Começando mais um vídeo por aqui, né? É, já comecei na labuta aí, como vocês podem ver, né, gente? Já dei aquela geral nos meus quartos, aqui roupa de cama, quarto do Bruno, dei uma geral na sala também, tô lavando roupa, aproveitei que eu ia bater roupa, já fui tirando tudo que tava sujo, já fui jogando pra fora pra poder lavar, né? Tô quase finalizando a roupa ali também já, graças a Deus. Me parece que vai descer um pé de água por aqui. Em nome de Jesus, tá muito calor, muito abafado, né, gente? E nós estamos precisando, tô orando muito a Deus pra que desse chuva hoje, tá? Nossa, e o tempo fechou todo, vamos ver, né? Tomara, gente, que tá muito quente, nossa. E assim, graças a Deus que aqui em casa tem terraço, né? Aí pode chover à vontade que não atrapalha nem lavar roupa nem nada, né, gente? E aí, tô finalizando ali, falta pra mim limpar a copa aqui agora, né? Limpar a cozinha ali pequena e a lavanderia lá fora também, né, gente? Mas é isso, de acordo com o que vai acontecendo, vou compartilhando com vocês. Não esquece de deixar seu gostei no vídeo, se inscrever no canal se você não for inscrito. E bora acompanhar mais um vídeo por aqui, gente.
Me parece que vai descer chuva por aqui, né? Vamos ver. Ó, o tempo pra lá. Ai, gente, o Ricardo limpou o pé todo, tá? De jabuticaba, gente, olha. Ficou tudo limpinho, deu aquela bastada nele, sabe? Pra poder crescer mais, né, gente? Que é muito bom que eles falam, né? E aí deu uma boa limpada nas folhas tudo, ó. Ainda tem algumas buticabas ainda que tá ainda no pé e tá caindo de vez em quando, sabe? Mas já tá tudo limpinho já. Cara, deu uma boa limpada nele, deu uma desbastada nele. Tá cheio de muda aqui, assim. Ele tirou as mudas tudo que tava aí. É, eles falam que é bom, né? E ficou muito bom, gente. Nossa, ficou ótimo por aqui, viu? E me parece que, olha lá, gente. O tempo fechou tudo pro lado de lá, ó. Tudo. Ó, tá até relampiando já. E, ó, gente. Só Deus, ó. Fechou tudo pra lá, ó. Tá vendo, ó? Me parece que pra lá tá tudo escuro, ó. Tá vendo? Me parece que vem chuva por aí, né? Vamos ver, né, gente? E temos aqui uma cerolinha madurinha, gente. Olha que delícia. Ainda tá algumas verdinhas, ó. Tá vendo? Ai, eu amo. Né? Aqui também, tudo limpinho, graças a Deus. Tem uns matinhos crescendo ali, mas... É, Bruno tá limpando dois dias sim, um dia não. Um dia sim, dois dias não, sabe? Sempre mantendo limpo, gente, pra não acumular e não encher de mato, né? Mas tá assim o terreno, graças a Deus. E é isso. Por aqui. Tá tudo ok, gente. Like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Gente, finalizado por aqui a copa, graças a Deus, limpei tudo, ó, tudo limpinho, tirei pó, né, passei um pano com cloro aqui e veja, sabe, ficou bem limpinho, gente, tô organizadinho, sabe, aqui também, ó, por aqui também, deu uma geral aqui também nos armários, deixei tudo limpinho, limpei a pia, aqui a água da máquina do tanquinho, né, que eu bati os tapetes. E aí, sobrou, né, o tanquinho cheio de água, eu joguei por aqui, aproveitei e joguei aqui, gente, ó. Só joguei mesmo e puxei, sabe? E ficou tudo limpinho, gente. Tudo ok por aqui também, lave vazia. Aí tem uma bananinha aqui, ó, que amadureceu já. Aí antes de ser a graxa, eu vou fritar ela pra mim tomar café agora da tarde, gente. Aqui tem a última remessa de roupa batendo, né, aqui dentro. E ok, tá pronto. Deixei um paninho de prato de molho aqui. Depois eu esfrego e estendo. E aqui pro lado de fora tá assim, ó. Tudo limpinho. A água já puxei lá pra fora. Aqui o varalzinho. Deixei só de roupa íntima mesmo. Pijama, essas coisas aqui embaixo, que é mais prático, né, gente? Pequenininho. Lá em cima voa muito. Então, estendi todas as roupas grandes lá em cima. Deixei só esses pequenos aí embaixo mesmo. E ok por aqui, gente. Graças a Deus. Agora eu vou...
deixei um arroz aqui já na primeira água, tá? Aqui já tô cozinhando a... Como é que fala? A cenoura, eu piquei ela bem pequenininha, tá? A batata eu piquei um pouquinho maior mesmo, mas a cenoura eu piquei um pouquinho menor. Coloquei também dois leites aqui, gente, pra poder ferver, né? O rapaz acabou de entregar aqui pra mim. Derramou até um pouquinho no fogão ali, ó. Entregou dois super litros pra mim. Aí quando ele entrega assim, eu já gosto de ferver logo, sabe? Ainda mais nesse calor, estraga fácil. Aquele ali já ferveu e derramou um pouquinho ali. Aí assim que ferveu, eu guardo na geladeira, gente. E aqui também, ó, a bananinha picadinha pra fritar também já, né? Gente, eu amo banana frita, né? Já falei pra vocês, né? Aí eu pico assim, ó. Eu não empano não, tá, gente? Eu só faço assim mesmo, ó. Pico. Aqui a batata tá cozida aqui já, né? Aí eu vou fazer, gente, uma maionese simples, sabe? Pra gente poder jantar. Aí eu vou fazer arroz, feijão, frango cozido e uma maionese simples mesmo, tá? E essa bananinha aqui pra gente poder comer também, tá bom? Então isso vai ser a jantinha por aqui, gente. Gente, coloquei um pouquinho ali a cenoura e a batata no freezer pra dar uma geladinha, sabe? Então é uma maionese, gente, bem simplesinha mesmo, né? Aí eu vou usar aqui um milhinho também, ó. Detalhe de um milho. E eu vou usar maionese Hellis mesmo, tá, gente? Maionese de potinho mesmo, porque eu tô com... Não tô com ânimo de fazer caseira não, sabe? Aí vai ser esse aqui mesmo. Acabei de tirar agora da pressão, tá? O frango. E aí, gente, olha que delícia que ficou, olha. E aí, tá tudo prontinho por aqui, graças a Deus. Só faltou uma cebolinha aqui agora, né? Mas não tem, então vai esse mesmo. E aí, ó, ficou muito gostoso, tá, gente? Bem macinho, essa coxa com delícia. Gente, feijão pronto. E aqui temos arroz também prontinho, que delícia. E a bananinha fritinha. Então, essa é a nossa jantinha por aqui, gente. De maionese coxinha, tá vendo? Bem simplesinha, gente, mas fica uma delícia também, né? Então é isso, eu vou jantar agora pra poder descansar, que minhas pernas tá doendo, viu? Alguns dias depois, finalizando esse vídeo aqui, gente. Espero muito que você gostar desse vídeo, tá bom? Se você gostou, não esquece de deixar o seu gostei aí. Se inscrever no canal. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Um grande beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau. Beijão, gente.